noite de verão. Chegamos, sabe aonde? No It Asia, na lanchonete da Hello Kitty. Tem o Vegan Burger, que é R$31,90. O Vegan Combo, R$36,90. O Single, que é R$17,90. O Double, que é R$23,90. O Triple, que é R$29,90. A Hello Kitty, ela tem um monte de coisa, né, senhora? O que a Hello Kitty tem? Tem hospital da Hello Kitty, sabia? Ela tem hospital, tem um lugar de estética, tem também o carro, tem também o shopping, só que não no Brasil. E tem também? Tem também um avião. É. A Hello Kitty é a única personagem do mundo, salvo engano, que tem um avião dela pessoal. É um avião enorme. Hello Kitty, que na verdade não é uma gata. A Hello Kitty não é uma gata. Não é uma gata. Ela é o quê, senhora? Ela é um urso. Ela é uma gata. Ela não é uma gata. Ela é o quê? Então isso aqui é exclusivo. Quer dizer, ela não é uma gata. E tem um outro detalhe interessante da Hello Kitty, que a Hello Kitty não tem boquinha. E a Hello Kitty tem uma irmãzinha. Qual que é o nome da irmãzinha? Ela tem uma irmã Mimi, um namorado que eu não lembro o nome agora. Não. É o George? Será que é o George, o namorado da Hello Kitty? Não. Não? Não. Você viu que ela é super fã, né? Ela te acorda de manhã e fala assim: ai, eu vi na televisão um restaurante da Hello Kitty. Você sabe que eu amo a Hello Kitty, né, amor? Você sabe que eu amo a Hello Kitty. Então eu quero ir lá comer hambúrguer da Hello Kitty, né? Aí a gente pergunta, qual que é o namorado da Hello Kitty? Qual que é o irmão da Hello Kitty? E ela diz o quê? Que a irmã é Mimi e o namorado é Daniel. Se salvou, hein? Quando você chega aqui na rua Tomás Gonzaga, o que a gente percebe é que o restaurante é bem pequenininho. É bem aconchegante, na verdade, né? E parece que tem 3 andares, nós vamos ver os 3 andares daqui a pouco nas imagens. Certo? E aí o que acontece? Como é bem tudo muito pequenininho, para tirar foto aqui, é um pouquinho complicado, porque enche de gente. A Hello Kitty, que é uma personagem que foi criada na década de 70 lá no Japão, embora ela não seja japonesa, ela é britânica, ou seja, a Hello Kitty, ela é inglesa. E também ela não é uma gatinha, ela é uma personagem que foi criada e que fez um baita de um sucesso. Pra vocês terem uma ideia, tem até maternidade da Hello Kitty em Hong Kong, tem restaurantes como este que a gente vai mostrar lá também, na região de Hong Kong, Taiwan, no Japão, muita coisa. No Japão tem até shopping center da Hello Kitty, senhora. É, e sabe o que eu vou mostrar agora pra vocês? As sobremesas. Eba! Olha, sobremesas. Tem a maçã coberta com chocolate. Um cupcake de maçã com a carinha da Hello Kitty. Esse brownie de chocolate deve ser muito bom. O bolo, mousse branco, brownie, brigadeiro belga. Você vai comer esse? Sim! Qual que eu vou querer? São muitos doces, eu adoro doce. Uma outra curiosidade sobre a Hello Kitty, que a Hello Kitty, ela mede 5 maçãs. 5 maçãs. Qual seria o tamanho de 5 maçãs? Quantas maçãs será que a senhora Elke mede? Senhora Elke, quantas maçãs você mede de altura? Eu acho que 20. E você? Uma, duas, três, quatro, cinco. Eu acho que é mais, hein? Não é mais. Não é mais que 20? Não, porque uma maçã deve ter um palmo de uma metade de uma mão. A Hello Kitty, ela mede 5 maçãs. E a Hello Kitty pesa 3 maçãs. 3 maçãs. Quantas maçãs a senhora Elke pesa? 10, né? Porque dizem que a gente tem que ter metade do peso, não é isso? Então. Eu não entendi nada. Se você entendeu, deixa no comentário. Agora nós entramos na Hello Kitty, o restaurante que tem apenas 1 mês e 2 semanas de vida. E o Valdir aqui está dando um show aqui, ele está explicando tudo. Pessoal, vem aqui na rua Tomás Gonzaga que vocês vão adorar. Procura o Valdir e fala assim: Valdir, vi o vídeo. Vi o vídeo, você é muito simpático, Valdir, você é muito bonito.
Você já é casado, sua moça? Claro, lógico, claro, lógico, lógico. Já é casado? Minha esposa Neia tá em casa esperando. Eu comi uma pizza hoje também, mas eu vou levar pra ela um delicioso yakisoba, lógico, certeza. O Valdir sabe tudo aqui da loja. Ele tava contando todos os detalhes da loja, todas as coisas, contando a quantidade de piso. E a gente vai agora, junto com a Eduarda, que é uma funcionária aqui, que vai mostrar tudo pra gente, né, seu Valdir? Todos agora, os pode ficar à vontade. Os banheiros lindos, você vai adorar o banheiro. Vai adorar também a parte do piso de cima, que é nossa vila japonesa. E a parte de cima é Hello Kitty, que é um show de bola. Pode subir, fica à vontade, tá bom? Tá convidado. Vamos lá então, gente. Vamos lá, senhora Elke. Vamos conhecer. Chegou aqui, ó, tá aqui, vamos aqui, ó, subir. Toda essa decoração aqui, o Valdir falou o nome. Aqui, ó, do Ricardo. Aqui, ó, Ricardo Fã. Aqui, ó. Toda a decoração, e a Elke tá lá subindo. Olha só que legal. Aí, ó, a gente vai indo aqui. Ali é a Eduarda, né, Eduarda? É a Eduarda, da Asia. Coisa chique aqui, né, Eduarda? Esse aqui é o primeiro andar, né, Eduarda? Vamos ver rapidinho como é que é o primeiro andar, Eduarda. Mostra pra gente. Esses aqui são os balcões que o pessoal senta. Tem as 8 cadeiras lá no fundo. Quem quiser ficar um pouco mais distante, temos os balcões que ficam em frente à avenida. E tem esses outros 4 lugares que quando vem aqui nos grupos do Andão. Então aqui tem pra todos os gostos. Tem pra quem vem sozinho, tem pra quem vem com a galera e tem pra quem quer ver a vista da Liberdade. O pessoal tá lá, né? Aqui tem aqui tudo decoração japonesa. Aqui, pessoal, eu tô vendo aqui, o Valdir tava contando pra gente a história do Vanjo, é isso? O Valdir, que vocês viram na imagem, tava contando pra gente que a carne do lanche aqui é de um boi japonês. Agora a gente vai subir para a parte da Hello Kitty. Olha o detalhe da escada, que coisa mais fofa. Olha fundo e deseja intensamente me acordar. Tantos anos que eu não te vejo. Aqui é onde tem as sobremesas e do outro lado é onde tem as mesas para comer. Quantas maçãs que você mede? Dá pra descobrir vindo aqui. Assim entrou na minha vida como uma flecha de cristal. Agora a senhora Elke tá contando quantas maçãs eu meço. Eu meço 14 maçãs. A Hello Kitty mede 5 maçãs. Eu sou 3 vezes maior que a Hello Kitty. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 maçãs. Eu falei que era 10. Você falou 20. 20? Errei feio. Foi o dobro. Agora a Hello Kitty ela pesa 3 maçãs. E você, pesa quantas? Aí eu peso 10 maçãs. É bem pequenininho aqui. Aconchegante, né? É. E ali tem toda a história da Hello Kitty. Novembro e viveu em Nome. Viu? O nome da irmã gêmea dela é Mimi. E a cor favorita da Hello Kitty é o vermelho. Muito legal. Gostei. Tá chegando nosso pedido. Vocês vão ver os doces, o lanche, tudo que a gente pediu. Gente, descobrimos um canal super legal na internet do YouTube, que é muito legal, é muito show, é um canal super sensacional. É uma pessoa que vai assim no supermercado, ela vai no supermercado, vai nesses lugares. Eu achei ela aqui, já pedi autógrafo, já tirei selfie, já fiz um monte de coisa, tô seguindo o Instagram. É ou não é, Sarah? É isso aí. Quem é ela? Ana Clara. Oi, tudo bem, pessoal. Ana Clara? E... Que mais? Oi, pessoal, gostei. Fala do canal, né, Clara? Fala assim, vai lá, gente, no meu canal, se inscreve no meu canal, que eu quero ser rica que nem o Felipe Neto, eu quero ter uma casa, uma mansão com piscina, com água quente, o que mais que a gente poderia querer? O que mais que o Felipe Neto tem, o Lucas Neto tem, que nós poderíamos ter também, Clara? Não sei. Não sabe. E tu, qual que é o seu nome? Lorena tem canal na internet, mas ela tá tímida, ela disse, eu não vou falar o meu nome. Ela deletou o canal. Não tem mais canal do YouTube. Gente, calma aqui. Aqui é a mãe, a responsável por essa
com essas duas figuras, não, é só por uma das duas. É só por uma das duas, uma das duas. Qual que é o seu nome? Natália. Deixa eu ligar a luz aqui, Natália, pra você ficar mais bonita aqui, ó. Nossa, que susto que ela levou, você viu? Fala, fala, fala. O Felipe Neto tem 37 milhões de inscritos que a gente não tem ainda. É, vamos chorar, né, agora. Quantos... Vamos chorar não, vamos trabalhar e vamos ganhar também, 37 milhões. Quantos inscritos você sonha em ter, Natália? 1 milhão de inscritos. 1 milhão de inscritos. A Lorena, quantos inscritos você gostaria de ter? Queria ter 1 milhão também. 1 milhão. E você? Você é tímida? Eu sou vocal. Gente, é todo mundo querendo ser youtuber. Por quê? Porque youtuber dá dinheiro. É ou não é, Ana Clara? Dá. Não é? É. Dá, né? Você vê, o pessoal ganha tanto dinheiro que vem aqui na Hello Kitty, come lanche, come sobremesa, viu? E pode repetir. Isso aí. Então tá aí, gente. Eu vou deixar o canal da Ana Clara no link da descrição desse vídeo que vocês estão vendo aqui na Hello Kitty, porque eu achei super legal. Eu queria saber quantas maçãs a Ana Clara mede. Vamos saber? Vamos lá, Ana Clara. Vamos ver quantas maçãs você mede? Quero saber. Por enquanto, a gente não achou uma pessoa que mede 3 maçãs, 5 maçãs, que é a medida da Hello Kitty. Vamos ver lá. A Ana Clara, nós vamos saber quantas maçãs ela tem. Vamos ver também a Lorena. Quantas maçãs a Lorena tem? Hello Kitty tem 5 maçãs, vamos lá. Olha lá, vamos contar. Contando as maçãs. 1! 10 maçãs! Ei! Quantas maçãs? Vamos lá, vamos contar quantas maçãs a Lorena tem. 10, 11. E a Lorena tem 11 maçãs e meia. Ou seja, gente, ninguém ainda tem o tamanho da Hello Kitty, porque eu tô achando que a Hello Kitty é a única pessoa no mundo que tem 5 maçãs. Você sabia, Ana Clara, que a Hello Kitty não é uma gatinha? Não. Sabia, Lorena? Sabia, pessoal? Hello Kitty não é uma gatinha. A Hello Kitty é um ser humano. A empresa japonesa disse isso. Pode uma coisa dessa? Mas eu sei a idade da Hello Kitty. Eu sei quando ela nasceu. Quando que ela nasceu, Lorena? Dia 1 de novembro. 1 de novembro a Hello Kitty nasceu. Eba, agora vamos comer lanche. Vocês já comeram, né? Sim. Agora a gente vai comer também. Olha que gostoso, gente. Olha, gente, tem até bandeirinha da Hello Kitty. Olha que bacana, gente. Ó, tem um negocinho, tem batatinha, tem não sei mais o que. Aí também eu já pedi uns doces, que daí a gente já faz um vídeo experimentando tudo para vocês verem. O brigadeiro, o chá. A limonada eu não pedi. Você pediu limonada? Eu não pedi limonada, mas nós temos amigas que estão sentadas conosco que pediram a limonada. Posso pegar, amiga? Ela vai emprestar a limonada pra mim. Olha a limonada, gente. Essa limonada é uma limonada com frutas vermelhas. Nós não pedimos a limonada, mas a nossa amiga pediu. Nossa amiga pediu a limonada e ela vai falar qual é a sensação de tomar essa limonada. Eu gostei, mas eu achei que parece uma groselha, mas eu gosto de groselha. Então, ok. Gostei. E eu quero levar o canudo pra casa. O canudo é um charme, né? É, eu quero o canudo, vou levar pra casa. Não é só o lanche que tem, tem essa batatinha que é uma maravilha, gente, ó. É uma batatinha canoa, eu acho. Rústica. É rústica, batatinha rústica. É diferente das batatinhas das lanchonetes que a gente vai. É bem gostoso, assim, batata. Olha só que coisa mais fofa. Bom. Nossa, adorei. Isso porque tá sem ketchup. Sem ketchup tá uma delícia. Sim, dá pra comemorar aniversário aqui também. Super legal, gente. Tem gente fazendo festa aqui. É hora. É hora. É hora. É hora.
Pessoal, se você quiser comemorar seu aniversário, aqui dá, viu? É a Bia, uma menininha bem bonitinha, assim, pequenininha, fazendo aniversário aqui na rua. Super legal. Olha só que legal. Isso aqui é um brigadeiro belga. E olha o detalhe, ó. É um lacinho. Tem um lacinho da Hello Kitty. Ah, eu já dei uma mordida nesse brigadeiro belga, recomendo. Adorei. A batatinha frita de Canoa é uma delícia. Agora, o brigadeiro belga, se você vir aqui no restaurante da Hello Kitty, pega um brigadeiro desse belga. É uma delícia. E esse aqui, ó, é a bolachinha manteigada. Daqui a pouco a El que vai comer vai falar assim. Bom, hein? Bolachinha é um biscoitinho amanteigado com um lacinho feito de açúcar. O lacinho ainda não comi. Deixa eu ver. Vamos ver. O brigadeiro é melhor. O brigadeiro é muito melhor. Essa, a bolachinha parece bolachinha de manteiga. Lembra que o Waldir falou que tinha aqui um banheiro super legal, super exclusivo? Tem pra mulher e tem pra menino. Ele falou assim, vai lá e grava o banheiro, vou gravar. Olha que legal, gente. É cheio de quadrinho. Aqui a gente tá no banheiro, aqui tem um lavatório e tal. Tem um espelho, olha eu lá. Oi! E aqui, gente, são vários mangás, ó. São vários mangás. Então você vem no banheiro e você fica lendo o gibi, né? Fica vendo, né, o gibi. Bem legal, né? Principalmente se você for fazer alguma coisa tipo... Kitty, o lanche estava bom, a batata estava mais gostosa e o doce mais ainda. Ah, isso aí, pessoal. Gostaram do rolê na Liberdade? Gostaram do restaurante da Hello Kitty? Muito legal, pessoal, super simpático. Desde o começo da entrada da loja, junto com o Waldir, recebe todo mundo super bem. Todos os funcionários também super bacanas. Vocês vão adorar. Tá? Tem capacidade para 60 pessoas e uma fila enorme aqui. Muita gente querendo ver a Hello Kitty. Esse restaurante que já tem um mês e duas semanas. Ou seja, é novidade aqui em São Paulo. Tem muita gente vindo para cá, tirando fotografias. Super, super, super recomendo. Vocês viram as imagens. E você, Elkson, gostou? Gostei. Só achei o lugar um pouco apertadinho, mas muito legal. Recomendo. Como está um grande sucesso, eu tenho absoluta certeza que essa loja vai bombar tanto, que vai ampliar. Gente, é muita fila aqui, vocês não têm noção, todo mundo quer experimentar o lanche da Hello Kitty. Lembrando que a carne desse lanche é de um boi japonês. É um boi japonês, não é uma carne, vamos dizer assim, de um boi brasileiro, é um boi japonês. E é uma delícia, é diferente, é novidade, é super legal. E os docinhos, as coisinhas, tudo com lacinho. Olha, gente, tem que vir. Tem que tirar foto, tem que colocar no Instagram e tem que curtir esse vídeo de montão, porque é super legal trazer novidades, né, senhora Elke? É isso aí, aproveite para se inscrever no canal, curtir nossos vídeos, compartilhar e deixe seu comentário. Aí, a Hello Kitty! Yeah.